As amêndoas são um alimento nutritivo, ricas em vitamina E, B2, zinco, cobre, fósforo e magnésio. Apesar de calóricas, contém a considerada gordura boa e deve ser consumida em pequenas quantidades. São benéficas, pois diminui o colesterol, previne afecções cardíacas, ajuda no combate aos cálculos renais, ajuda a prevenir a diabetes e tonifica o sistema nervoso.